Opa! Escutaram o barulho aí? Agora eu lembrei, eu fechei o refresco a chifre. Tá bom, pessoal? Boa tarde a todos meus amigos e minhas amigas, inscritos e visitantes aí no canal, hein? O canal Zé na Estrada com o Zé Carlinho, esse amigo que vos fala. Tá bom, meu povo? Estamos aqui, saindo aqui do posto onde nós estamos. Estamos no município de Campos Altos, hein? Campos Altos, no BR-262. Aí nós acabamos de almoçar, abastecemos o caminhão, hein? Estamos indo embora. Estamos a 430 quilômetros de Posto Caldas. Não, 400. Sei lá quantos quilômetros, 400 e pouco. Tá bom? E estamos acelerando agora. Compartilhando com vocês aqui. Compartilhando com vocês aqui um pouquinho dessa restinha da BR-262, tá? Porque logo ali na frente, pessoal, nós vamos descer sentido Bambuí. Então nós vamos descer a Serra de Bambuí, tá? Eu vou fazer esse vídeo aqui do 262, um pedaço ali. Olha como tá queimado as laterais aqui, pessoal. O mete fogo sem dó, hein? E aí sim, enchemos o corote de água ali. Agora nós vamos acelerando o carrão. Vazio, alegre e satisfeito, hein? Tá bom, meu povo? BR-262. É pra gente ter terminado mais cedo, né? Mas pegamos um acidente lá atrás. Estamos parados um tempão, atrasou a nossa entrega. Aí agora nós estamos indo, compartilhando com vocês isso aqui, tá? Ai, meu Deus, tá precisando de chover. Meu Deus, mande chuva. Como é que é? Eu fiz promessa pra que Deus mandasse chuva. Ê, barbaridade! Quem tem amor tem saudade, quem não tem passa vontade. Tá bom, povo? Vocês que estão aí me acompanhando, hein? Não se esqueçam nunca de deixar o like, tá bom? É, nós estamos aí com vários vídeos ainda, tá? Com vários vídeos, postando vários vídeos. Mas eu acredito que em breve aí nós vamos estar com a câmera nova, hein? Fazendo vídeo com imagens e áudio melhor, tá bom, pessoal? Aí sim vai ficar bom. Carrinho pequeno, desesperado, ultrapassando eu ali. Eita, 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 viu? Aí, não tá nada, vai ter que brecar na minha traseira. BR-262, famosa. Descer pro lado de Bambuí aqui, uma vez nós pega uma chuva. Ah, meio difícil, hein? Precisava, viu? Precisava. Ainda quero ver esses matos aqui, tudo verdinho ainda. Eu ainda quero ver esses matos todos verdes. Lembrar, fazer um vídeo aqui e mostrar pra vocês. Olha, pessoal, como que a natureza é bela. O homem mete fogo, queima e ela se recompõe. Eu quero fazer um vídeo aqui nessas regiões aqui, compartilhando com vocês, tá? E vocês vão ver a força da natureza, a força da graça de Deus sobre todas as coisas. É. Olha o trovão azul na frente aí, gente. Tá vendo ali? Ah, chega só mais perto aqui, ó. Bem longe aí. Olha lá, trovão azul, barbaridade. Quem tem amor tem saudade, quem não tem passa vontade. É nós. É nós, trovão azul é nós, ó. Os dois aí, ó. Trovão azul é nós. Eita, barbaridade, ó. Aí sim. Azurte,
do Brasil ali, ó. É bonita a bandeira do Brasil, gente. Ali, ó. Verde flâmula. Aí, ó. Ali, lado esquerdo. Ó. Ele sumiu. Bandeira do Brasil. Bonita a nossa bandeira, né? É, a nossa bandeira é linda. Verde e amarelo. Verde, amarelo, azul, anil. Meu coração é verde, amarelo, branco, azul, anil. Eu te amo, meu Brasil, eu te amo. Ninguém segura a juventude do Brasil. Já cantei isso, é. Já cantei isso. Vocês estão pensando o quê, moçada? Descer ali, pessoal, a Serra de Bambuí, hein? Não percam o próximo vídeo aí, tá? Que esse aqui nós vamos sair do trevo ali, andar um pouquinho. Aí depois, na hora que começar a descer a serra propriamente dita, eu vou fazer um outro vídeo descendo a Serra de Bambuí, tá? Pra gente conversar e compartilhar com vocês a respeito de tudo ali um pouco, né? Segurança no trânsito, direção defensiva. E espero que vocês gostem, tá bom? É. Aí sim, hein? Peguei uma aguinha gelada ali. Enchi minha garrafinha PET e enchi minha garrafa de 6 litros. Com esse calor já entrou muita água, né? Na hora que eu esvaziar a garrafa PET daqui a pouco, que é 1 litro, já tá quase pro meio. Aí eu paro, jogo um tanto fora de água fora, tiro a água do joelho e pego a garrafa térmica e enche ela de novo, hein? E vamos bebendo. E assim a gente vai bebendo as águas. Mato queimado, aí ó. Lá direito aí, ó. Tá um cheiro de mato queimado, tá queimando. Pode ser que eu esteja enganado. Tem alguém mato queimando. Beleza. Aí meu povo, aqui ó, se a gente reto, a gente vai sair em bom despacho, tá bom? Bom despacho, luz. Vamos indo aí pra fora, né? É Belo Horizonte. A direita aqui nós vamos virar, vamos descer a Serra do Bambuí. Passando pelo trevo de Itapiraí, Arcos, Iguatama, né? Iguatama, Arcos, né? Depois de Iguatama. Bambuí, Iguatama, Arcos, Formiga, Campo Belo. Campo Belo a gente vira para Boa Esperança, Alfenas, a gente vai para Serrania, vira para o lado de Posto Caldas, passa por Campestre, Bandeira do Sul. Chegamos na nossa querida e bela Poços de Caldas. Até arrepiei agora. Vamos pegar aqui a BR-354 indo para Arcos e vamos ir. Olha aqui, eu passo aqui. Faço a reta, viu? Rodou 3, viu? Você tá doido, meu Deus? Arcos 44. Não, vamos ir 44. Arcos 97. Aí, beleza. Agora nós vamos acelerar o carro. Tá joia, meu povo? Obrigado por terem vindo comigo. Acompanhe o próximo vídeo que daqui a pouquinho tem mais. Tá bom, meu povo? Até amanhã, se Deus quiser. Que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo, pessoal.